Estamos a fazer espada à cinta com o piloto Miguel Gabeleiro, um piloto que nos últimos anos tem tido alguns problemas a nível da sua performance. Foi o ano passado exatamente aqui que começou o campeonato com uma lesão. Miguel, estás de volta à competição com o interesse de voltar, portanto, a tentar lutar pelo título, conforme já o fizeste também no ano 2010, se não sou em erro. Como é que tem sido para ti, portanto, a época do ano passado, a nível de recuperação e a aposta para este ano? A época do ano passado foi um pouco complicada, estava bem preparado, aqui tive uma lesão no joelho, tive cerca de 6, 7 meses parado, entre a operação e recuperação, é uma recuperação muito lenta. Depois o regresso aos treinos, fiz aí a partir de outubro, voltei aos treinos e tenho vindo sempre a treinar até agora, penso que agora estou num bom momento de forma para atacar o título. Este ano estás também numa aposta a nível também internacional, estás a começar a fazer o Campeonato de Espanha, já fizeste em algumas provas. Essa tua aposta, como é que está também a correr? Está a correr bem. Na primeira corrida, como é normal, tive um bocado de dificuldade porque são pistas diferentes, regam muitas pistas, criam muitos regos, mas é assim que é sempre lá fora, temos que nos habituar. Na segunda corrida já melhorei bastante os resultados, na segunda manga tive um azar, fiquei sem travão de trás, mas correu melhor e consegui andar mais rápido e com os pilotos mais da frente. Curiosamente, tu és um piloto que também está a apostar noutra vertente do desporto, que é, portanto, o boxe. Como é que tens tanqueado essas tuas ligações, esses dois ramos, o motociclismo e o desporto de combate? Basicamente, o meu treino durante a semana é o boxe, porque não tenho muito tempo para treinar de moto. Depois, ao fim de semana, aproveito para treinar de moto em diversas pistas, mais em areia, porque lá na minha zona é basicamente só pistas em areia. Mas o boxe também é uma grande componente para o motocross, dá muita resistência física e psicológica. Estás tanto neste ano na classe MX2, como dizes, para apostar no título nacional. O que é que tem sido para ti, portanto, combater, o que é que vai ser para ti combater com esta moto que tens, portanto, nas tuas mãos para este ano? Tenho uma boa moto, apesar de ser uma moto de 2009, está bem trabalhada, os meus mecânicos trabalharam 100% nela, tenho uma boa moto, por isso é uma 2,5, tenho vindo a treinar sempre de 4,5 para ganhar mais ritmo e também para as dificuldades económicas, é uma moto que sai sempre mais barata, mas tenho uma boa moto, gosto dela e vou fazer o melhor possível. Obrigado, Miguel.